Ô, falar com vocês, hein? Esse Natal tá tão animado, tá ligado? Tão animado. Olha a cara de felicidade desses bonecos aí, ó. Olha a cara de felicidade. Olha como é que ele tá feliz, ó. Olha a cara de felicidade como é que ele está, ó. Só revolta, só tristeza, só derrota. Olha como é que ele tá feliz, ó. Olha como é que ele tá rindo, ó. Olha como é que ele tá feliz, hein? Olha como é que ele tá tão animado, hein? Feliz Natal, cara! Olha o deserto, olha você vê. Olha como é que tá o lagunão, hein? Gente do céu! Olha essa lua! Falar que você viu? A vontade de chorar é grande, mas de rir é maior, tá ligado?